kill Zelina! Tens que chegar àquela torre. Encontro-me contigo na alfândega. Ele está aqui! Para matar! Merda! Ah, isto pode dar-me ajuda.
pronto. Oh, não, por favor, não! Ele está aqui. És um homem morto! Cuidado! Acabem com ele! Ok. Aqui vamos nós. Apanhei-te, bulé. Estás morto, Bongsat. Boa! Estou a vê-lo. Tudo bem.
Jake. Tudo bem. Está cercado. Morde aqui, eu apanhei. Curam no céu. Mexam. Mesmo no meio. Isto vai doer amanhã de manhã. Ele já não tem munições. Isso não te vai salvar. Baixem. Retirar. Isso deve ter doído. Deitem-se no chão. Esperem. E vamos nós.
pistolas. Sai daí! Ele não tem qualquer hipótese. Aqui vamos nós. Disparem a matilha! Mais um. Ele está aqui! E agora? Ah!
Para trás! Tudo bem. Vamos descobrir um caminho para o cais e esperar que o barco esteja lá.